Programa Fé Perfeita. É a graça, é a bondade, é a misericórdia de Deus, é o amor que ninguém é capaz de compreender que nos dá a oportunidade de revivermos a cada momento, a cada programa, a cada bloco desse, a fidelidade de Deus, a imutabilidade da Bíblia e, sobretudo, a firmeza com a qual Deus colocou a sua palavra que é a arma mais poderosa que existe. A Bíblia é foi e será a palavra do eterno. Quem quiser questionar ou discutir, fique à vontade. Deus não vai discutir com você. Você é um elemento do tempo que vai passar, mas ele permanecerá para sempre. Então, eu quero voltar aqui no assunto que nós estamos estudando, que é a profecia de Jesus, como foi nos dias de Noé, seria também nos dias da vinda do Filho do homem. Aqui no livro de Gênesis, voltando aos dias de Noé, nós vimos que Deus disse que toda a terra estava corrompida, estava Violenta, não será que eu preciso falar para você que a terra toda está violenta? E que Deus ia desfazê-los. No verso 14 do capítulo 6 de Gênesis, está escrito assim: Faze para ti uma arca da madeira de golfer, farás cumprimentos na arca e abetuarás por dentro. E por fora. E desta maneira a farás. Trezentos côvados o comprimento, cento e cinquenta côvados a sua largura e de trinta côvados a sua altura. Farás na arca uma janela e de um côvado acabarás em cima e a porta da arca porás ao seu lado e far Andares baixos, segundo e terceiro. Eu quero aqui falar um pouco sobre a representação desta arca. Primeiro, a madeira de golfer, sabe-se que era uma madeira esponjosa. Ora, se era esponjosa, com facilidade a água penetraria. Parece que Deus não sabia o que estava falando mandando Noé construir uma, uma arca de uma madeira que era uma madeira fraca e que com facilidade absorveria água e afundaria. Preste atenção que quando Deus falar alguma coisa, você pode até tentar pensar que sabe mais. Tem muita gente que acha que sabe mais do que a Bíblia. Mas vamos lá. Então, Deus disse, Eu quero que você faça desta madeira e eu quero que você betume esta, madeira, esta arca por dentro e por fora. Ora, o betume, no, nos nossos dias hoje, é usado o, o, o piche, não é? este, esse elemento do petróleo, para poder fazer preenchimentos. Mas naqueles dias cortava-se uma árvore, tirava a sua resina, Cozinhava aquela resina e então transformava aquela resina em betume. Ora, era necessário que a madeira fosse esponjosa para absorver o betume. Preste atenção que Deus sabe o que está fazendo. É necessário que a madeira seja esponjosa. Se fosse, por exemplo, um jatobá ou um pau d'arco madeiras de lei não receberia o betume e consequentemente não suportaria o juízo pelo qual a arca teria que atravessar. Então Deus quando disser uma coisa, pode questionar, pode dizer que o doutor fulano falou, que o cientista falou, que o padre falou, que o pastor falou, a Bíblia, a palavra de Deus está acima da capacidade Mental e intelectual do homem. Então eu quero chamar sua atenção, que daí então Deus disse para Noé: faça esta arca assim. Se você for daqueles que estão figurados nesta madeira de Golfer, ou seja, se você não se considerar alguém, uma madeira de lei, alguém que sabe, alguém que é duro, alguém que não precisa de absorver alguma coisa, jogue fora. Você não serve, você não vai passar no teste. Você fracassará no juízo. Mas se você é daqueles que pode parar e agora dizer: eu estou precisando que Deus venha e entre na minha vida. Eu quero receber este betume por dentro e por fora. Por fora, você vai viver uma vida bem diferente que a sociedade está vivendo, desde as suas vestes ao seu comportamento. Por dentro, você terá a mente de Cristo. Por dentro, você estará guardado de toda a infiltração de Satanás que viria através dos pensamentos. Se você notar na carta aos Efésios, Paulo fala. Daqueles que conseguiram vencer não somente a carne do lado de fora, mas também seus próprios pensamentos. É a parte mais difícil do homem fazer: é abrir mão dos seus próprios pensamentos, conceitos, espíritos que apanhou de seus familiares ou daqueles com quem ele aprendeu e conviveu. Noé precisava estar. Exatamente nesta condição de não questionar a Deus, o que Deus disser é a verdade. Em outras palavras, não é sou eu. A palavra diz é ponto final. Isto é o que falta na vida das pessoas. Quer questionar? Pode questionar. Tem problema. Então Deus disse: faça uma arca de 300 côvados. Mais 300 côvados? Por que não fazemos de 310? 300 côvados vai dar 147 metros. Por que, que a gente não põe 150? Deus disse 300 côvados. Quando Deus disser uma coisa, não adianta você querer nem aumentar. Porque a Bíblia diz: se aumentar, você vai aumentar as pragas sobre você. Vamos dizer assim. Vamos fazer de 145, a medida é mais exata. Não 147, 300 côvados. Quando a Bíblia diz que era para fazer de 150 côvados a largura, você pode pensar, isto vai dar centímetros, vai dar, digamos aí 40 e poucos metros e alguns centímetros. Não, vamos arredondar isso para 50 metros fechado. Não, amigo. Olha, não queira aumentar e não queira subtrair aquilo que Deus disser. Quando Deus disser uma coisa, faça exatamente o que Deus disse. Por exemplo, quer ver uma coisa? Vou dar alguns exemplos para você. Se a Bíblia disser para uma mulher ser submissa ao seu marido, deixe a sociedade dizer que você ganhou direitos de igualdade. Mas a Bíblia diz. Para você submeter ao seu marido como Cristo se submete à Igreja. Veja, assim como a mulher não quer se submeter ao marido, a Igreja também não se submete mais a Cristo, porque a mulher é a representação da Igreja. Mas, isto não fará de você um tapete. Estou falando se você é casada com um marido, se o seu marido é um homem. Eu não estou falando se ele é um grosso, um estúpido, não estou falando se ele é um prepotente, porque aí a mesma Bíblia que diz para uma mulher ser submissa ao seu marido, diz para o marido amar e se entregar pela sua mulher até morrer por ela como Cristo morreu pela igreja. Não é matar a mulher, mas morrer por ela. Não é contrariar a mulher, é amar a mulher. Então você veja que, na verdade, a Bíblia está chamando tanto o marido como a mulher para um equilíbrio. A mulher não vai querer medir força com o marido, pegar uma queda de braço e dizer aqui quem manda sou eu, ou o marido não vai querer pisar em cima da mulher e dizer, não, aqui quem manda sou eu. Não, eu é que sou cabeça, eu. Não, está dizendo: morra pela sua mulher e dizendo para a mulher: olha, ame o seu marido e seja, submeta-se à sua direção. Veja, se os pais fossem pais, porque nós não temos hoje mais pais, nós temos um monte de palermas que aprenderam com sociólogos minhocas, sabe? Besteiras, que transformaram os filhos do que nós estamos vendo hoje, numa fonte de alegria e de prazer para os seus pais. Deixe de ser tolo, você não está vendo para que rumo vai a sociedade criar filhos nesta direção é uma desgraça para você e para os seus filhos então preste atenção a Bíblia diz para os filhos honrar os seus pais e diz para os pais não provocar a ira sobre os filhos então a Bíblia é um livro que vem fazer o equilíbrio agora os pais não são pais aquele professor dizia que quando chegava a um restaurante, quando era menino, o pai dizia: se assente aqui. Ele se assentava, pedia comida, o filho comia. Hoje, os pais não sabem dizer não, não sabem dizer para o filho o caminho a seguir, porque são cegos, porque são tolos, porque não podem aceitar a Bíblia e têm que aceitar a modernidade. Então, veja o que nós estamos tendo. Quando se chega no restaurante, ao invés de dizer meu filho assenta aqui, diz para o filho onde é que você quer assentar. Você não é pai, não? Você é que deve direcionar a vida do seu filho. Não é deixar o seu filho direcionar a sua vida. E assim crescem as crianças já mandando nos pais desde muito cedo. E será que você não sabe que uma criança não entende nada da vida que a sua a sua maturidade como pai e mãe é que deveria dar o norte da vida do seu filho. É assim que é essa sociedade. Então faça conforme a Bíblia. 300 cód, 300 cód. Vamos cumprir a Bíblia e você vai ver que tudo dá certo. Se se cumprisse a Bíblia, olha, mulheres não estariam com as pernas de fora, vulgares, não seriam pegadas, largadas, possuída sexualmente, aqui abraçada, beijada por um, beijada por outro, e daqui um pouquinho tem uma vida manchada, desgraçada, suja e imoral. E muitos maridos e muitos pais não passariam pela vergonha que passaram e que estão passando e que vão passar. Faça conforme a Bíblia para você ver se não vai dar certo. Dá certo, mas acontece que não podem fazer. Então os problemas virão. Virão, virão e virão. Abre mão do que está escrito e faça conforme os seus pensamentos e colhe a sua lavoura de lágrimas, de dores, de angústias e de sofrimentos. Vamos seguir um pouquinho. Então faça de 300 côvados. Faça assim, faça esta arca com uma janela para cima. Agora é loucura. Não. Janela para cima, a chuva vem de cima. Vai encharcar, vai vazar água. Deus mandou fazer foi assim. Deus não queria a arca com janelas laterais. Deus não quer você olhando para um lado e para o outro, para o que a sociedade está sofrendo. Deus quer que você mantenha a sua visão para cima. Por isso mandou fazer a janela da arca para cima, só para olhar para ele. Por que, que você não olha para o seu Criador desde que você acorda no seu dia a dia? Por que, que você não pede misericórdia? Por que, que você não pede direção? Por que, que você não pede proteção? Por que, que você não busca em Deus sabe, o equilíbrio para viver o seu dia a dia? Isto é o que você deveria estar fazendo. Isto é o que todos nós precisamos pedir socorro que vem do alto, a janela da arca era em cima. E a porta uma única, para você entender que só existe uma porta para que o homem possa ser salvo. Não adianta criar outros, outras maneiras. A porta quem abre é Deus e quem fecha é Deus. A hora de entrar é Deus é que manda e a hora de sair é Deus que manda. Uma única porta. Jesus disse: Eu sou a porta das ovelhas. Quem entrar por mim entrará e encontrará pastagens, encontrará salvação. Esta é a verdade. Não sei se você quer, mas só existia uma porta na arca. Depois nós temos a arca que foi construída em três andares: um andar embaixo, um segundo e um terceiro andar. O que isto representa representa que a salvação, meu amigo, ela sempre foi e sempre será assim. Preste atenção salvação ela está dividida em três etapas: primeiro, o arrependimento, com o arrependimento e o pedido de perdão dos seus pecados, você alcança uma coisa que se chama justificação. Você sabe o que que é a palavra justificação quer dizer? Como se você nunca tivesse pecado. Então Deus zera, Deus limpa a sua ficha. Então isso chama-se justificação. É o primeiro andar da arca, é o primeiro passo. Você não sai de uma igreja e vem para outra igreja, não. Você precisa de sair, você precisa de se arrepender. Tudo que você praticou errado, seja no catolicismo, seja no espiritismo, seja na, do protestantismo, e reconhecer que a sua vida está contrária à Bíblia, se arrepender para ser perdoado dos seus pecados. Ou então você pode ser pastor, você pode ser membro de uma igreja, você pode ter vivido sua a sua vida dentro de uma igreja e nunca ter se arrependido, e seus pecados te encontrarão mais cedo ou mais tarde. Depois a arca tem um segundo andar. Este segundo andar da arca fala de santificação. Quando você recebe o perdão dos pecados, automaticamente você está livre do seu passado. Mas agora você precisa construir o seu presente e o seu futuro. E como construir se o seu espírito e o seu coração não estão limpos? Olha. Precisamos agora não é só do perdão, mas precisamos da santificação. E santificação não é algo assim de passar um cal para caiar uma estrutura velha. Precisamos de uma limpeza interna. Precisamos de uma coisa que se chama novo nascimento nascer da água do espírito. Precisamos. De uma vida de que o caráter de Cristo, que a mente de Cristo, que o pensamento de Cristo seja colocado em nós. Então, santificação é algo que vem de dentro para fora. Você não aceita mais viver aquela qualidade de vida. Então, sua mente foi transformada, seu coração foi mudado, suas atitudes do lado de fora serão diferentes. Então, santificação é o segundo andar. Aonde Deus limpa, mas não termina aí. O terceiro andar é onde você vem da justificação, seu passado é perdoado, você está construindo uma nova etapa na sua vida com a santificação, mas agora você precisa chegar ao batismo do Espírito Santo. Agora cheguei num ponto extraordinário. Batismo do Espírito Santo. O que é batismo do Espírito Santo? Ah, eu ouvi dizer ali que é quando a gente pula bastante, grita bastante, fala línguas e tem poder para marchar dentro da igreja. Isto nunca foi batismo com o Espírito Santo. Isto se chama sensacionalismo, isto se chama engano, isto se chama emocionalismo, emoções, nada de batismo com o Espírito Santo. Batismo com o Espírito Santo é se tornar, é quando o homem se torna participante da natureza divina. Você está me ouvindo? Quando você se torna parte do próprio Deus, uma, um pedaço, Olha, deixa eu te falar isso de uma maneira bem clara. Um pedaço da divindade é agregado à sua vida. Uma fagulha de Deus entra na sua alma. Ora, você agora tem uma vida completamente diferente. Então você vai ver que não é mais o que a igreja diz, o que o pastor diz, nem o que a sociedade diz. Mas há algo dentro de você te dirigindo. O próprio Deus, você se torna parte da sua natureza. Então, o seu gosto é o gosto de Deus. Seu pensamento é o pensamento de Deus. Deus é santo, você quer ser santo. Deus é justo, você quer ser justo. Deus é equilibrado, você quer uma vida equilibrada. Deus é eterno, você tem vida eterna. Então, estes três andares da arca fala de um crescimento, sabe? De um levantamento. Isto é feito desta maneira. Primeiro você se arrepende. Como é que a Bíblia diz? Leia na sua Bíblia, Atos 2,38. Arrependei-vos cada um de vós. Isto é para que você alcance justificação. Arrependei-vos cada um de vós, seja batizado em nome de Jesus Cristo. Ou seja, você se arrepende de tudo que você fez e vem para o batismo. O que é o batismo? O batismo é um testemunho público de que algo aconteceu no seu interior. Deus perdoou os seus pecados e agora você quer pegar os seus pecados, o seu passado e sepultá-lo. Isto é ser batizado. Mas precisa arrepender. Então, batismo vem desta maneira. Isto aqui é a representação da justificação. Foi assim. Depois você tem santificação, que é um passo a mais. Você vai ver. Que então você passa a viver uma outra qualidade de vida. E depois você passa a ser participante da natureza divina. Se você olhar, eu posso mostrar para você que a terra sofreu três batismos. Primeiro, estamos olhando os dias de Noé. O primeiro batismo foi o dilúvio. A terra foi inundada pelas águas do dilúvio. Isto representa o batismo nas águas que é a justificação. Mas, se você notar, quando Noé sai da arca, depois do outro lado do dilúvio, ele ainda vai beber e você vai ver que o seu próprio filho vai zombar dele e recebe uma maldição, e depois você vê uma civilização se desorganizar novamente. Isto prova que o batismo sozinho não aniquilou, apenas deixou o passado para trás. Então. Preste atenção, ser batizado em nome de Jesus não é tudo, é apenas um primeiro passo, é o primeiro andar. Então precisa haver uma santificação para você ter novas atitudes depois do batismo, viver uma nova vida. Então é necessário de a santificação, e a santificação fala de um batismo que a terra sofreu, de sangue, que através do sangue de Jesus nós somos santificados. Está resolvido agora? Não. Ainda há um terceiro batismo, que é um batismo com fogo. Você já ouviu falar? A terra vai ser queimada. Você já ouviu falar isto? Leia na sua Bíblia no livro do profeta Malaquias, capítulo 4. Profeta Malaquias, capítulo 4. A terra vai ser queimada, não ficará nem raiz, nem ramo. Isto fala do grande batismo do Espírito Santo, que quando o Espírito Santo vem na alma de quem foi batizado nas águas e foi santificado pelo sangue de Jesus, não há mais raízes do mal na vida desta pessoa, ou em outras palavras, não é apenas mudança da igreja, mudanças de hábito, mas muda o desejo. Não há mais desejo de fazer coisas erradas. Não há desejo de pecar. Cria-se um desejo, aquele que estava em Cristo. Você lembra do Espírito Santo vir sobre Cristo? Lembra disso? Então, como é que ele orava, dizia: Pai, seja feita a tua vontade, não a minha. Então, é, um, é uma questão de alinhar, meu amigo telespectador, a sua alma com Cristo, com Deus. Você passa a ser aqui na terra. Um filho de Deus que está alinhado com Deus e quer fazer a vontade de Deus. Sua vida aqui cria propósito, não é como a vida de muitos que estão aí correndo de um lado para o outro sem saber por que vieram e fazendo apenas o um mal. Deixa eu terminar o programa, o horário já está esgotado, mas lembrando a você que Deus mandou Noé construir uma arca assim. Você precisa se arrepender, você precisa ser batizado, você precisa do sangue de Jesus para viver uma vida limpa aqui na terra, mas você precisa do batismo com o Espírito Santo e eu vou voltar a dizer. Eis a razão que muitas pessoas pulam, gritam, falam línguas, profetizam e fazem coisas erradas. Porque isso nunca foi batismo com o Espírito Santo. Quando o Espírito Santo vem sobre a vida de uma pessoa. Olha, não precisa nem comentários. Todo mundo saberá que algo sobrenatural atingiu a vida daquele indivíduo. Não é mais aquele, é Cristo vivendo em você. Eu espero que este programa possa ter te ajudado, porque há uma coisa que eu quero afirmar categoricamente: Jesus está voltando. Jesus está voltando. Os dias de Noé estão se repetindo e você tem uma oportunidade de se batizar em nome de Jesus, de viver uma vida limpa e de as raízes do mal ser tirada de você, ser cheio do Espírito Santo. Isto é o que este programa propõe fazer. Vamos orar juntos? Talvez você esteja precisando de perdão? Talvez você queira dar um passo e ser batizado em nome de Jesus. É hora de você tomar sua decisão. E você quer viver uma vida para Deus. Coloque isso diante do Senhor agora e peça esta oportunidade para você e para sua casa. Pai, eu oro, eu entrego nas mãos do Senhor todos que nos assistiram. E eu peço a Ti que o coração arrependido que aquele que quer escapar do juízo possa passar por este processo. Em nome de Jesus, ajude os lares, ajude as famílias, cure os enfermos, liberte de todos os poderes das trevas, salve a alma do povo e ajuda-os. Em nome do Senhor Jesus. Amém.